Então, alunos, de volta aqui nós vamos fazer a nossa revisão, né? vamos rever tudo sobre o modernismo brasileiro. E eu queria lembrar de uma coisa que eu falei durante a aula, a outra aula lá, que eu falei sobre o Trenzinho Caipira. O Trenzinho Caipira, uma obra do Heitor Vila Lobo, um dos modernistas, um dos modernistas brasileiros, e ele viajando muito pelo interior, ele via muitas locomotivas, muitas marias-fumaças, muitos trenzinhos. E aí ele, inspirado naquele som, né? inspirado naquela, naquele, naquela sonoridade característica que as locomotivas faziam, ele conseguiu passar para a orquestra, para o som da orquestra, reproduzir exatamente aquele movimento lá, né? Ele conseguiu botar aqui dali no som da orquestra sinfônica. E aí criou a sua obra, Tenzinho Caipira. Muito interessante. Ok? Então, agora nós vamos lá para a nossa revisão, vamos ver ah, os pontos mais importantes para a gente ver aqui. É, Lazar Segal. Anitta Mafalda, a segunda semana, a semana de Arte Moderna, né? O grupo dos Cinco e o Modernismo Musical com Vila lobos tá? Então começou com a exposição de de Lazar Segal, né? Em 1913, onde ele veio ao Brasil, ele era lituano, mas morou na Alemanha, estudou por lá, né? E quando ele veio ao Brasil ele, ele se apaixonou pelas figuras brasileiras, pelas pessoas mais humildes e colocou isso no seu trabalho. Só que a exposição dele, por ele ser uma pessoa de fora, né, um artista estrangeiro, no Brasil foi amplamente aceita. Né? Ele não recebeu nenhuma crítica. Ao contrário de Anita Malfalte, o que, é que aconteceu com a Anita? Ela uma garota, né, Aí, família bastada, ela foi estudou na Alemanha, né? entrou em contato com com o modernismo, né, com as vanguardas europeias e quis trazer para o Brasil, porque o Brasil tava é, tava os artistas brasileiros, os intelectuais brasileiros estavam considerando o Brasil é, em atraso com o resto do mundo. Então, a Anitta, e eles se comunicavam né, entre si, mandavam cartas e tudo mais. Então, a Anitta, quando ela veio para o Brasil e foi fazer a sua exposição, aí, antes da Semana de Arte, até em 1913, né, quando ela foi fazer a sua exposição, ela foi destroçada pela crítica, principalmente do Monteiro Lobato, né, que, que não deixou pedra sobre pedra, né, falou muito mal. Fez um artigo aí, é, é, um artigo que ele colocou no jornal, onde ele falou muito mal mesmo da, do trabalho dela. É, quer dizer, ele expôs com isso aí o seu conservadorismo. Então, os Anitta Malfatti e seus amigos né, organizaram uma semana de arte moderna em 1922. Onde eles é, conseguiram um local e passaram e se combinaram para cada um fazer uma mostra artística, né? é, uma exposição de quadros, é, de esculturas, de música e tudo mais. Daí nasceu o movimento Pau Brasil. Quando a gente sabe que, o, que o, o movimento Pau Brasil já é de trabalhos da. A Sila do Amaral, né? e vem daí também o, o movimento antropofágico, por causa do seu do quadro que ela deu de presente, né? e com a Abapuru, e aí Abapuru já significa o homem que come, come carne humana, e aí isso é antropofagia, mas aí a proposta era. Que as obras de, de artes estrangeiras sofressem uma espécie de antropofagia artística, ou seja, que as obras estrangeiras passassem a ter uma, uma visão, um tratamento abrasileirado. E nisso aí, grande foi a perspectiva do Vila Lobos, né? que estudou todos os eruditos, os músicos é, conhecidos no mundo inteiro os músicos clássicos, né? como Johann Sebastian Bach, foi quem mais influenciou Vila Lobos, maestro brasileiro internacionalmente reconhecido e premiado, tá bom? Então, seu modernismo atinge assim uma uma identificação muito grande é, da música o trenzinho caipira que eu falei no início da aula. Então vamos agora para as nossas atividades, né? Eu espero que vocês com essa revisão aí, com esse lembrete aí, é, atinjam aí a capacidade plena de responder todas essas questões com facilidade. Voltamos já então. Então, alunos, agora sim, de volta nós vamos conferir juntos, né, lendo questão por questão, vendo as alternativas, vamos conferir junto o resultado de vocês aí. que foi que vocês conseguiram depois da nossa revisão? Aí. Ok? Vamos lá? Então, aqui com a nossa atividade de sala, a questão 1, um, nós temos sobre Tarsila do Amaral, né? E Lazar Segal. São artistas que participaram de um movimento de renovação das artes brasileiras. As principais mudanças propostas por eles e outros artistas, como o poeta Mário de Andrade, ocorreram a partir, a partir da década de 1920 e envolveram várias linguagens. Envolveram várias linguagens artísticas, como a música, as artes visuais e a literatura. O movimento referido aí é. Essa tá fácil, né, gente? Por favor, não é possível. É o modernismo, né? Então, Tassila do Amaral, Lazar Segal, Mário de Andrade, Heitor Vila Lobos, né? São os artistas da guinada, vamos dizer assim. Só questão de número dois. Anita Malfatti retornou ao Brasil elogiada por seus mestres na Europa pois é. e se considerava pronta para mostrar o seu trabalho, mas enfrentou as duras críticas de Monteiro Lobato. Entretanto, na intenção de criar uma arte que valorizasse a cultura brasileira Anita Malfatti e outros modernistas tentaram uma das seguintes alternativas abaixo. Mantiveram de forma fiel a realidade das figuras retratadas, defendendo a liberdade artística ligada à tradição acadêmica. Buscaram a liberdade na composição de suas figuras, respeitando limites de temas abordados. Buscaram libertar a arte brasileira das normas acadêmicas europeias, valorizando cores, originalidade e temas nacionais. Defenderam a liberdade limitada de uso da cor, até então utilizada de forma irrestrita, afetando a criação artística nacional. É, representavam a ideia de que a arte deveria copiar fielmente a natureza, tendo como finalidade a prática. Educativa. Então, obviamente, né? Buscaram libertar a arte brasileira das normas acadêmicas europeias, valorizando as cores, a originalidade e os temas nacionais. Então, veja bem, é uma brasilidade colocada nas artes. Então, a semana de arte moderna é considerada um divisor de águas para a cultura brasileira. Sobre esse período, então, é correto afirmar que ele propôs a continuação, continuação da, traição, da meu deus propôs a continuação da tradição e o apego à literatura clássica, influenciado pelo movimento de vanguarda da Europa. Antecipou as renovações artísticas que se, se consolidariam a partir de, da década de 1950, com o concretismo liderado pelos poetas Décio Pignatari e os irmãos Haroldo e Augusto, Augusto de Campos. Outra alternativa aqui foi a primeira manifestação coletiva pública contrariando a arte tradicional de teor conservador que, que predominava no Brasil desde o século XIX, uniu técnicas literárias de maneira inédita, mesclando as influências europeias com estéticas em voga no século XIX. A Semana de Arte Moderna criou uma nova linguagem semelhante àquela empregada no período barroco de nossa literatura. Então nós vemos que realmente a alternativa que, que tem a ver com o período da arte moderna é que foi a primeira manifestação coletiva pública, contrariando a, a arte tradicional de ter o conservador que predominar no Brasil. Então foi a primeira vez que Pessoas ousaram mostrar outra opinião, outro entendimento. Heitor Vila Lobos foi o mais importante e reconhecido maestro brasileiro, porque, além de maestro, ele foi compositor e sua figura teve grande importância no período do modernismo no Brasil. Seu talento foi essencial para trazer à tona aspectos de uma música brasileira com foco na cultura popular e regional. Então é por isso, é porque a música dele, na música dele, ele procurou colocar regionalismo, né? a musicalidade indígena, a musicalidade africana, né? ele colocou tudo isso. E uh, na nossa música. Então vamos ver aqui as alternativas. Você tem suas músicas fazem referências referências a cowboy, indígenas e africanos, música popular brasileira dos anos 80, sambas e pagodes do grupo Fundo de Quintal, grupo. poemas de Johann Sebastian Bach. E rodas caipiras, cantos indígenas e aspectos culturais africanos. Está fácil essa, né? Então, ele foi atrás do regionalismo. Ele foi atrás, ele foi andar no Brasil, ele foi, foi buscar aquilo que existia de mais autêntico é, na música brasileira e trouxe para a linguagem sofisticada da música erudita. E aí, o, a, quando ele apresenta isso para, para a Europa, então as pessoas ficam encantadas porque a nossa cultura, a nossa música brasileira é realmente encantadora, é realmente valorosa e precisaria de um gênio como Vila Lobos para Fazer a devida interpretação e apresentá-la corretamente ao mundo. Na questão de número 5, nós vemos o seguinte: considerado um dos principais pintores modernistas brasileiros, tendo atingido sua maturidade artística principalmente a partir dos anos 40, olha só que eu falei que a gente, lendo a questão, a já vai percebendo a resposta. Além da pintura e do desenho, ele escreveu prosa e poesia. Então, leia com atenção para poder, depois você ver as alternativas que estão corretas, né? Em suas obras de Cavalcante abordava temas tipicamente brasileiros, como por exemplo o samba. Uh, o cenário geográfico brasileiro também foi muito retratado em suas obras. Como as praias. É, Tinha uma estética que abordava a sensualidade tropical do Brasil, enfatizando os diversos tipos femininos. É, e quatro, aí nós temos os tipos europeus, foram retratados por de Cavalcante desde o início, em contraste com aqueles tipicamente brasileiros. Então, vamos ver aí que a resposta. Está na alternativa 1, um, 2 e 3. Deixa eu ver aqui. 2 e 3. Esse 4 aqui, quando fala que ele retratou tipos europeus, de maneira alguma, de maneira alguma. É o contrário, isso aqui está errado. Né? Se tudo isso aqui que está acima está certo, torna-se lógico, isso aqui está né? correto. Então essa aí estava fácil. Vamos ver então a nossa questão discursiva, onde você vai ter que fazer um discurso, vai ter que escrever é, a sua opinião. A gente chama de discurso, né? porque quando você, você escreve no papel justamente a sua opinião, é o seu discurso. Então veja bem, entre as principais. Obras de Heitor Lobo estão as Danças Características Africanas e o Irapuru e as Baquianas Brasileiras, que foram escritas em 1930 1945. Então, vamos lá. Por que essas obras são tão importantes para a música brasileira? Então, você vai, diante de tudo que nós comentamos... Né? diante de, de tudo que nós comentamos sobre a música do Heitor Vila lobos né? você vai ver é, como ele transformou é, a música em geral. Né? Com, o que, que ele fez é, quando ele incorporou a, a, a música caipira, a música é, do interior do nosso país... É, numa linguagem erudita, numa linguagem de, de músicas clássicas que utilizavam de violino, de cello, de, de fagotes, de flautas. Né? Então, como ele conseguiu é, traduzir essa linguagem nessa outra linguagem tão sofisticada, tão, tão é, valorizada? É, simplesmente por ele estudar desde criança, né? simplesmente por ele ser um gênio da música, simplesmente por ele ter esse amor tão grande ao Brasil. Então, diante de todos esses, esses elementos aí, eu quero que você escreva sua sua resposta é, em relação à importância do trabalho de Vila Lobos para a música brasileira. Vamos ver uma sugestão de resposta a qual você pode até copiar, mas você vai dar é, não é copiar ao, ao qual você poderia até se basear, né? Assim, ver, assim, uma, fazer uma análise, fazer um paralelo entre uma resposta e a outra, né? Entre essa sugestão aqui e a sua. O que eu quero dizer com a sugestão é que essa resposta aqui é uma resposta muito razoável, mas você também pode ter a sua própria resposta. Porque veja bem. Esses trabalhos são importantes porque são obras que colocaram o Brasil no mapa da música erudita internacional. O Brasil não tinha representatividade na música clássica mundial, passa a ter através das composições do maestro Heitor Villa-Lobos, que incorporou sons e ritmos brasileiros na linguagem da música erudita. Então, nós chegamos aqui também a, a um material complementar que. Vai ficar muito interessante se você for ver aí. Ó. É, temos o estudo número 1 um de Vila-Lobos, é, interpretado pelo Alexandre Siqueira, que está disponível aqui para você ver. É um dedilhado sensacional é, do Alexandre, aí, que é mestre em violão pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Okay? E aqui nós chegamos ao final da nossa aula, Esperamos que vocês tenham acertado as questões. Esperamos que você tenha se identificado bastante com as nossas atividades. E agora até a próxima aula aí. Tchau. Terminamos por aqui.